Seu menino, quero o seu menino, que senão eu não consigo falar. Eu sou uma mulher do Nordeste, eu sou uma mulher retada. Presta atenção. Seu menino, eu estava tocando uma musiquinha aqui agora, que disseram que o professor de música também está tocando na sala. Qual? Asa Branca, não estou vendo. Você sabe onde é essa música? Seja sucedido.
uma coisa muito entristecida. Muito entristecida da conta. Sabe o que aconteceu? É que tinha um fazendeiro lá, tinha muitas pessoas que trabalhavam para ele, desempregado. E um empregado resolveu, minha gente, fazer uma judiação. Pegou o boi e sequestrou o boi. Que estava grávida, tinha um menininho no bucho, um menininho lá pequenininho, e estava com uma vontade arretada de comer língua de boi. Mas aquilo podia ser qualquer boi, né? Tinha que ser o boi estrela, que o boi estrela cantava, sabe? Um boi especial. E fizeram a judiação. Pegaram o boi, pegaram a peixeira, cortaram a língua do boi. Só para satisfazer a mulher que estava grávida. Coitadinho do boi. O boi foi ficando entado, foi ficando murchado. Uma leseira que dava toda conta. Uma judiação, gente. Pensa numa judiação. Nesse boi que era cantar bem, agora não gostava e não dançava mais. E as pessoas começaram a ficar preocupadas, né? Que e agora? Esse boi não canta, esse boi não dança. O que pensaram? O fazendeiro vê, cataram o boi e ó, levaram para muito longe, mas numa terra longe, mas pense numa terra longe, bem longe, e largaram o boi lá. O fazendeiro ficou numa tristeza que dava dó. Cantadora aqui, cantadora. Mas como é que você sucedeu se isso? Não sei, só sei que foi assim. Mas eu lá vou encontrar meu boi e eu vou pegar ele. Pela minha peixeira, eu prometo que eu vou encontrar meu boi, entendido? E o fazendeiro, pense numa pessoa arretada, era o fazendeiro, minha gente. O fazendeiro pensou lá com a cachorrinha dele, achatadinha, mas tem que sorrir pra você pensar. Agora, vou estar com meu boi. Só que aí ele pegou todos os empregados da fazenda. Todos. Todos, todos. E começaram a procurar em lugares bem distantes. Bem distantes. E procurou, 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 procurou. Mas não achava nada. Mas foi procurando, foi procurando. Mas de repente, não é que o boizinho apareceu, gente. Sim, boa.
uma leveira, uma doentada que tava tão puxado, tão calado, e o fazendeiro numa tristeza que cortava o coração da gente. Coitado. Mas o fazendeiro, lembra, né? Ele era a realidade da conta. Ele teve uma grande ideia, porque o boizinho dele gostava muito de música, de cantar, de dançar. Então, ele pensou naquela cabecinha chata dele. Olha a ideia que ele teve. Mas eu tive uma ideia e vocês que vão me ajudar. O meu boizinho, deixa eu perguntar. Vocês sabem cantar? A maioria sabe, já me ajuda. Olha a mãozinha aí, gente. O meu boizinho, ele gosta muito de cantoria. Então, se vocês prometerem que vocês vão cantar bem forte, bem forte, eu tenho certeza que o meu boizinho vai sair desse sucedido que aconteceu com ele. Vai ser sucedido todo, Judas. Você viu? Então, vamos cantar bem forte. Yeah.